aí galerinha, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos fazer um vlog diário. Tem que ir no chaveiro fazer uma chave de reserva do portão de casa. Tem que cortar a corrente do Léo que tá parecendo uma barriga de vaca. Olha aqui. Corrente vermelha. Olha isso. Ó, ferrugem, tá parecendo aquelas roçadeira velha. Arrumar, tentar arrumar o cabo daqui, ó. O cabo do acelerador quebrou também. Do acelerador, Pedro? Como chama? Como chama o negócio, mano? Velocímetro. É o do velocímetro. E é isso aí, galera. Acompanha o vídeo aí. Aí, ó, só esperar fazer a chavinha ali, couro. Vamos ver se vai dar certo, né? Ah, vai Eu sim. acho que não tem, mano. O que você quer? Aquela chave igual do Rick, parece chave de Hornet. Já viu? Ah, chave colorida, né, mano? É, igual de Hornet, igualzinho, só com a motinha. Sim. Hornet, é. Por que você tem vergonha, Rubinho, na câmera? Não, você é tão bonito. Eu acho que não tem, não. Tem sim, mano. Vou perguntar pra ver. Caralho, tô cansado, hein, mano. Do que? Trabalhei muito hoje. Que dia que você recebe? Trabalho Ah, é? Acabou de falar que trabalha? É como você vê o cara na mentira, né? Olha o GG Free Fire. Imagina o que eles Trocou a vermelha na preta? Troquei, mano. O GG joinha e o GG vermelho. É praieiro, tava bom a praia? Não. Até que enfim, né? Um mês na praia, você tá louco. 12 mil pessoas na arrancada da minha casa. Você vai cumprimentar nada? Posso direto? Boa tarde, beleza? Tudo bem? Boa tarde. Eu não quero falar. Eu quero copo, não quero sua mão também. Tá rolando. Nossa, o que você está jogando aí? Obrigado. Free Fire. Ó, tá faltando vídeo no canal de vocês, hein? Um mês ficar de férias e não posta vídeo? Não tô vendo isso. Tava dormindo. É, vocês dois dormindo? Não tô entendendo. Os dois tava dando uma. Derivada. Vocês dois dormindo? Nós tava dormindo junto. Ixi, tá estranho. Pois você vai lá em casa tomar meu tereré, viu? Como é que você limpa a bunda aqui? Ao contrário? Ou é a mão certa? Minha avó. Vovó! Pô, vem limpar minha bunda. Ai, caralho, o que você falou? Você não vai em casa tomar meu tereré. Sabe que eu falei que o cara tá bom, tio? É. O cara vai em casa todo dia, come do meu frango com quiabo, Da deu tereré. Não, eu não tô reclamando. Vai ficar do seu. reclamando, O mano. saco dele é bom. Não. O seu também é. Isso bom. aí, não. Só que o dele é melhor. O saco dele é melhor. Na casa que ele tivesse Wi-Fi, a gente ia pra lá. Lá tem Wi-Fi. Ah, aquele Wi-Fi de. É isso aí, Wi-Fi bom por acaso? Ô, Léo, você é o Bob Esponja, ele é o Patrick Estrela. Tá parecendo um presunto da sardinha, igualzinho, mano. Ah, igualzinho, a cor é igual a lua. Ale sabe que você tá aqui, Léo? Deixa eu ver, ó, Léo. Já tá aí, sabe que você tá aqui, Gui? Vai sair no vídeo, hein? Os dois apanharam das mulheres. A carinha do Léo. Hashtag corta essa parte. Aí, galera, voltando o vídeo aqui. Do nada, a molecada resolveu que vai pescar. Tudo traiado as coisas aqui já, as varinhas. E dá pra ver, né? Dá pra ver, dá pra ver. Daí, vai, eu sou o câmera, eu que tenho que filmar. Traiado já com as varinhas. Ó, eu tô de blusa, mas não tô com frio não, tá? Não pedi muito pernilongo, as coisas. Evitar ficar se coçando, né, mano? Enche o saco. O cara acha que tá indo vender ticolé no meio do mato? Pra que é isso aí? Pra vender ticolé pros pescadores, tio. Vai que ele quer comprar uma picolé. Ô, você viu a redinha de por trás da moto? Vi nada. Pode pá, segura aí. Vambora então. Falou, galera. Já a gente volta. Aí, galera, Que zoeira! voltou com a carregada. Carregaram só com a caixa mesmo, né? É, só com a Só o caixa. bolso. No furado, dá pra ver a cueca do bolso. Quem? Não usa cueca? Ah, dá pra ver a pele então. Quem tá aparecendo? Falou, velho, salgado. Você é folgado, hein? Aí, galerinha, chegamos aqui no Corguinho aqui em Nóbrega. Vamos ver o que a gente pega. Ó, um monte de lambarizinho, galera. Só que nós não vai ficar desse lado aqui não. Mas é daquele lado ali, ó. Que ele tem mais chance de pegar peixe, Será que dá pra passar? peixe aqui? grande. Parecia menor quando o sol passa, não parece? Parece, Aí mano. o Pedro veio aqui esses dias, só pra passar, mó grande, mano, É de grande, perto. ó. Deve ter uns peixinhos grandes aí. É, tem peixinho pequenininho ali. Tem traíra, deve ter. Parte de negócio, né? Ó. Esse
cabelo. Gostou da pilotagem na Ah, trilha, é esse eu? cabelo do seu longuinho aí. O Léo tem que dar trabalho. Se não for o Léo. Sai inteiro! Ó o pneu! Ele é burro. Vou colocar não, hein? Aí é asfalto, aí não O é. pneu tá ali, olha! Não, mas vamos arrumar aqui no limpo, né? Arrumar o quê? As varinhas, mano? É, as Mas as varinhas tá arrumando? Aqui, Tá, pai. mas é anzol grande. Por Tem que arrumar, anzolzinho tem que pequeno arrumar pra minha pegar. varona agora, tio. Já a varinha não vai arrumar minha varona. Ah, o molinete que tá aqui atrás, né? Arrumar o molinete aqui, arrumar as iscas e pescar. E aí, Léo? Pegou mesmo? Ô, louco. Ó, o Rubinho tá falando que é tilápia, eu acho que é uma cará, mano. Ixi, eu não conheço. Tilápia, não é, parça, é Peraí, uma deixa eu carazinha. chegar aí perto. Calma aí, Tilápia é deixa eu ver. diferente. Ô, O que é isso daí, galera? Comenta aí. esse aqui eu não conheço não, a É tilápia. meio coloridinho aqui. A tilápia tem uma... da mãe. tilápia A tem uma cabeça mancha dele é meio preta. colorida, ó. Tilápia, daí é cará, tio. Da hora, hein, Léo? Vamos ver se pega mais. Aí, galera, ó, quando o pai é pescador, pegou o maior do... Deixa eu ver. Primeiro a pegar, quem que foi? Mas quem que pegou o maior aqui? Foi o pai, né? Pega o saburá. Mano, esse bagulho não parece tilápia. Pô, mas que bonitinho, né, mano? Eita, porra! Ah, é nada. Vai, Hermes, cavuca ali e pega. Ah, é, Emerson. Ô, galera, você está de prova que foi o Hermes que estragou meu Jim. Não, pô, esse bicho correndo aí. Não disfarça não. Quero que você se foda, Sabe que bicho que é esse? Bicho raiva. Nossa, que fila da mãe, mano. Ô, que triste, eu peguei o maior peixinho pra ele fazer isso. É inveja, é inveja. É, inveja sua mesmo. Nossa, Emerson, você tem que morrer, moleque do Tem caralho. que morrer. Que inferno, mano. Bateu no beiço e caiu no chão. É inveja de Vai vocês. pegar um... Ó, peguei. Aí, galera, os burros dos moleques que você só sacola lá em cima e pede pra eu ir. Pegar a sacola lá, ó. Deixou a sacola lá, não vem não. Eu. Você que pega o bagulho pra cortar a salsicha. Ó o matagal, galera, que eu tenho que passar pra ir pegar a sacola. Não sei pra que, galera, ele quer a sacola. Só tem 2 maçãs aqui dentro. 2 maçãs só, ô rapariga. E aí Olha essa unha aqui, parece. explodir na cara do cara. Ô, Hermes, pega a salsicha ali pra nós. A salsicha? Ô, minhoca. Pega a minhoca. Pera aí. Cavuca ali com essas unhas de tatu de quebrar Cavuca, copo aí. como Cavuca. Ah lá, parça, tá entrando peixe lá assim. Aí, galera, ó. Ah, não vai dar pra ver agora, mas tem muito peixinho. De verdade mesmo. Eu vou tirar pra ver. Ninguém pegou mais nada. Tá difícil, Eu hein? peguei, tio. O Hermes estragou a nossa Peguei os pescaria. peixinhos ali, ó. Lambari. Qual é o nome desse bagulho aí? Sarachu. Sarachu. É burá, né? Sarachu não. Aqui, ó, Emerson. Pegou mesmo? Pegou 2. 2 filhotinhos. Lambari, mano. Vou filmar onde o Pedro tá pescando ali. No fim do mundo. Ô galera, ó, onde nós vem pescar pra comer um peixinho, mas tá difícil, hein? Olha o pé. Ó o pé, dentro Tô quase referindo no mercado. do rio. Ah, que dinheiro. Eu quero, não tem dinheiro, mas eu queria ir na peixaria pegar uma tilápia. Olha só, o Emerson tá atacando pedra no No rio. rio, não é isca. Ó galera, ó, deixa bastante like, se inscreva, porque olha as loucuras que nós faz pra vocês. Pra vocês. Pra nós também. Perdemos a isca Ah, artificial. rapaziada, perdeu o isca artificial lá, quero ir pra arrancar agora. Ô, não tem quem aguenta ficar aqui, velho. Não sei se dá pra ver na câmera. Enrolei. Mas tem muito mosquitinho, velho. Pelo amor de Deus. E aí, Léo? Olha a minha perna. Mostra o sangue aí na sua perna. Ó. Ó o mosquito. O que que fez? Dinossauro. É o quê, tio? Dinossauro. É sério, pai. São os mosquitos, mano. Olha, pegou um peixe, mano. Cê é louco. Mano, sei que não tá pescando com artificial aqui, né? É, aqui não, tem que ir lá na represa, mano. Vamos lá na represa lá, Pedro. O que é? Na represa ali, ó. Você é louco, velho. Eu saí daí, eu não aguento mais ficar aí, não. Se vira pra vocês guardar as coisas. É muito mosquito, tio. Quem aguenta? Deus me livre e guarde. Mas aqui de cima é bonitão a represa, hein? Pedigree. Minhoca, vegetais. salsicha. Como é que o Léo fala? Chachicha. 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 Vê assim, ó. Chachicha. Ah, pegou um peixinho, tá ali pequenininho. Pega aí, Léo, pra nós ver. Quem pegou o peixe? Você? Eu 2, né? Pá. Não, o que tá aqui. Eu? Pega aí, vamos ver.
E eu peguei um top, né, que você derrubou, que tá filmado. Pequeno. Ah, era, ó. Nanico. Assim, O caralho. vocês já viram no vídeo? Já viram, né? Porque já passou a cena. Ô, para de filmar de perto. Olha que peixe enorme ele pegou. Ah, Pedro, vou Cê soltar é ele. louco. Pode soltar. Ó, como te solta um peixe, ó, é tutorial. Sorta ele, filho. Olha. Morreu, cuidado. Esse daqui não pode pescar. Léo, pega o pano aí. Como que Seu trouxa. Eu duvido, Léo. Coloca o pano aqui dentro. Você duvida? O que você me dá? Eu coloco 30 na sua mão. Coloca. Aí chega em casa você comeu o peixe vivo. Eu como. Então vai. Trintão. Então mostra. Tem que engolir. Vai. Ó, Ó, o Tá aqui, ó. peixe vivo. 30 reais. Vai, então vamos ver. Não, lá e depois você dá os 30 reais. eu Olha como, lá, você não aí, dá? aí. Já perdeu, Se já. ele não der, o Pedro dá. É, Eu dou nada. já perdeu. Vai, Léo. Aí, galera, ó, chegamos aqui, ó. Deixamos as motos aqui no meio do... Escondida, Meio mocado. Concessionária na mata. É, concessionária na mata. Funcionário no cafezal. No meio do cafezal aqui, ó. Vamos descer ali pra represa ali. Aí, galera. Acho que é tilápia, mano. Aí, que dó, morta. O que será, né, mano? Sei lá, mano. O que é? A imagem... o tamanho daquele lá. Pô, que tá... Ai, que tá muito liso, gente. Olha, olha aqui, o pé não para, mano. Você tá doido. Ai, eu vou cair aqui, mano. Olha onde meu pé aí embaixo. Nossa. Vou mostrar outro pra vocês. Olha o tamanho dessa tilápia aqui, galera. Agora a minha mão, ó. Muito grande. É tudo morto. Mas eles pegam alguma coisa aqui. Olha o tamanho dessa represa. Esse barulho aqui, ó. É as bombas puxando água pra fazenda. Vai, Vai, tio. galera, ó. Acendeu a fogueirinha aqui. Pera aí, aí. Aí, galera. Acendeu a bagulho. Pô, qual que não morre? Mano, queimou os pelinhos da minha Nossa, olha aqui, mudou a sobrancelha. Pega o bumbum aqui. É. Da hora, pai. Pô, mal gostosinho, tio. Ah, é um calor da porra, tá? Tá mal frio? Tá calor ou que tá de blusa? Que? Ah, Tem vou bicho. só metendo pau pra não apagar. Olha! Ah, porra! Aí, galera, ó. Ah, não dá pra ver a lagoa, mas tá aqui a água. E isso aí, vamos ver o que nós pega aqui, galera. Mas já nós volta. Aí, galerinha, ó, pegamos mais nada. Foda, mano. Foda. Quase se matamos fazendo a fogueira ali. Filmou na represa de baixo? Pegou. Filmou? Filmou você caindo? Não, Tudo não filmou, sujo. tá indo. O carro vindo, né? Pulando Oi. pra se esconder. Olha aqui, ó. A cor dos sapatinhos. Ó, meu talinho, pai. Ó, o Léo, o Zap Tá arrasando. Ó o Zap Flap aí, ó, boca aberta, parece um rato. Ó, se gostou do vídeo, já deixa o like, compartilha, comenta aí como pescar esse tipo de peixe, Com vara e... como fazer massinha, ajuda nós. Obrigado, valeu, falou, fui.